Eu vou botar o CD. Ele vai dar um barulhinho, entendeu? Esse barulhinho que eu não entendo. Ó, vou botar o CD agora. Botei o CD e vai ler ali, ó. Direitinho. Tá tudo. Ó, aí ele não. Daí eu de disco, entendeu? Daí eu vou tirar de volta o CD. Ó, já deu erro de disco, Tanará. E vou botar de volta. E vai ler, ó. É isso aí que tá acontecendo nele, entendeu? Ele lê direitinho o jogo, mas dá esse barulhinho que faz ele travar, entendeu?